Agora é nosso, por favor. Aqui dentro a gente já passou tanta coisa boa. Tem jogador que esteve aqui e sabe como que é bom chegar na final, ganhar. Sabe? Então vamos trazer esse sentimento bom pra nós. Primeiro passo, cara. Primeiro passo, passa por hoje, pra gente classificar na fase de grupo. Vamos. Um por todos! Quatro! Um por todos! Quatro! Um por todos! Quatro! Mudança do chip do sul-americano para o brasileiro. Parabéns. Por todos!